Ó, o Gemini ligado. As primeiras partidas, acabou de ligar a ventoinha. Aqui a tela da injeção. Vou mostrar o motor aqui. O carro funcionando perfeitinho. Vamos aqui o painel. Aqui não tem. Ó. Já viram, Jimmy, que você carca o pé e sai extracionando mesmo o câmbio automático? Então agora o Jimmy parece um carro normal. Um motor, vamos dizer assim, um, sei lá, um 2.2, dá a sensação, né, que não é mais aquele carro xoxo assim. É, dentro do das ruas que a gente tá, não dá pra saber, mas o carro agora, assim, encostou o pé, tem torque na hora, e a sensação que eu tinha dirigindo o Jimny é que ele era tipo um carro 1.0. Eu tinha essa nítida sensação, sempre achei que ele tinha o desempenho de um carro 1.0. Mesmo esse motor novo 1.5, ele transmitia pra mim essa mesma sensação. Aí quando a gente passou no dinamômetro, deu 102 cavalos, a melhor puxada. Acho que veio umas 15 puxadas nele original. E só veio, acho que 102, tirando o filtro de ar. Eu acho que eu filmei isso, não tenho certeza. O filtro de ar vinha 96, por aí. Não vinha a potência declarada de 108. Tem que mudar de caminho. Tem alguma obra, alguma coisa na frente. Então agora a gente encosta o pé, que isso não dá pra transmitir no vídeo. Mas se encosta o pé, o carro responde na hora. Mesmo sendo automático, ele não tem aquela buraco, aquela morosidade na hora de sair. É um carro muito mais ágil e esperto. E que nem aqui, a gente tá andando com o ar-condicionado ligado. Como se fosse o carro original, e é pra essa intenção, né? A quilometragem que a gente fez agora, o carro tem 296 km, não mil, 296 km. Miserável. Funciona assim, ó. Idêntico ao carro original. Eu vou mostrar a quilometragem desse carro. Ele tem 200 km. Tem até, ó, identificação no vidro. Tá, então a gente fez um kit de supercharge aqui. Olha o tamanhão da polia. Sobe 0,4 de pressão só. Bem conservador. Tá, um kit bem básico. Usa coletor de escape, tudo original. A única diferença é que tem o supercharge na admissão e uma FT550 controlando o carro. Barulhinho, deixa eu tirar a chave. Ixi, não deixa, porque precisa pôr no P pra voltar e tirar a chave. Deixa eu ligar a luz aqui. Aqui, ó, 0,45 bar de pressão. E ele é valentinho, eu preciso fazer um vídeo da puxada. Pera aí.
Ó, tô aqui no dinamômetro. Eu medi um Jimny, vou tirar até a plaquinha dele aqui, ó. Original, tá? O Jimny Sierra 2022, original, 100% original. Medindo o dinamômetro. Declarado, acabei de abrir a ficha técnica dele aqui, ó. 1,5, 108 cavalos, 14 kg de torque. Velocidade máxima, 145. Eu duvido que chegue a 145 original, tá? Mas. Com o câmbio 4 marchas ainda que ele tem, ele é bem. Não é um carro para velocidade, tá? Vamos lá. 101 cavalos, isso eu tô falando da melhor puxada, tá? 101,6 cavalos, 15 kg de torque. Torque veio legal, mas pra mim aqui, ó, esse extremo aqui de torque, né, a diferença dos 14 para os 15, é o conversor de torque acoplando. Né? Seria igual a gente dirigindo um carro manual, de repente você solta a embreagem mais brusca, ele dá aquele tranco assim. E o dinamômetro mediu isso, né? Mediu essa força e deu um bônus ali, na minha opinião. Tá? Vamos lá, agora eu vou abrir o gráfico em cima desse do Jimny com o supercharger que a gente acabou de fazer com 0,4 de pressão. Então eu estou abrindo aqui, vou abrir. Aí vamos lá. Não sei nem se eu tô filmando certo aqui. Jimny Sierra. As últimas puxadas aqui que eu dei. Ixi, vai se extrapolar tudo, ó. Vamos lá, 158,8 cavalos. Então de 101 para 158. Vai, vamos arredondar 60% a mais de potência. O torque de 15 kg de torque para 17,8. Podem pensar que não é tanta diferença. Mas tá aqui, ó, curva de torque, ó, laranjinha, então ele tinha um torque assim por causa do conversor de torque, só que o carro só ia perdendo, né, ó. O laranja é o torque original. E o verde é o torque aqui com supercharger. Olha a diferença. Então você tem aqui uma abundância de torque, né? Principalmente se você ligar a reduzida, que você vai andar com giro alto, né? Que eles fazem isso para você poder ter potência no carro. Você vai andar com um carro muito gostoso, olha, a curva de potência é só crescente, quanto mais você acelerar, mais cresce. E o torque, aqui ó, dos 4.000, 5.000 RPM até 6.5, é praticamente igual, né, na casa aí dos 17,8, 18 kg de torque. Lembrando que aqui eu saí mais moderado, depois eu pisei tudo no acelerador. Porque eu não queria que ele fizesse esse pico aqui do conversor de torque, senão eu chegava a marcar aqui 25 kg de torque e isso não era real, verdadeiro. Então, na hora que eu ia medir, né, como o câmbio é automático e tem conversor, eu tinha que pisar um pouquinho mais moderado e cravava o pé. Então, ele tirava, suavizava esse começo aqui. Então, provavelmente, geralmente a característica do supercharger é vir mais plano aqui, ó, tá? Semelhante à curva de potência, que é praticamente uma régua, né? Vou pegar uma régua aqui, ó. A régua em 45 graus, em 60 graus aqui. Tá bom? A régua em 45 graus, em 60 graus aqui. Tá bom? Então isso aí é a preparação com o supercharge do Jimny Sierra com motor novo, 1,5. Eu falei assim, ó, porque tipo, eu esperava que o original ele viesse um pouco melhor. Motor novo, quem comprar aí já temos a solução toda desenvolvida aí, sem ficar com nenhum defeito de luz piscando no painel, de acionando freio de ladeira, nada. O carro funciona igual original, lisinho. Muito bom, muito bom. Rodei com ele já 100 km, né? Entre testes, dinamômetro e tudo mais. Agora é só entregar pro dono do carro. Vamos ver o que ele vai achar. A gente pegou as coisas para o Jimny ir embora, ó. O cara fala que o Jimny é pra dois lugares, as pessoas não acreditam. Vou abrir o porta-malas, olha o tamanho do porta-malas. Não, Aí nós pusemos as coisinhas aqui, ó. Esse aqui é o banco. Na verdade é tipo uma espuminha, né? Eles dizem que é pra quatro lugares. Aí a gente pôs as peças que sobraram, limpinhas, bonitinhas, aí, ó. As originais. Se um dia o cliente quiser desmontar, é fácil. Jimny Supercharger Sierra. Então a gente vai dar uma volta agora pela primeira vez com ele sentindo o carro. Nunca andou ainda no carro com supercharger. Já andou em outro carro com supercharger? Vários. Vários? Sério? Ah! Agora você vai ter que me contar essas histórias aí. Infelizmente tá começando a garoar, ó.
Mas como o Jimny é um carro que tem, vamos pra direita, pode subir de à direita ali, deixa eu só fechar o portão. Aí, beleza. Vira à direita e esquerda. Eu quero que você, tipo, me passe assim, um feedback do que você acha de diferença do antes e depois. O antes você falou pra mim que era um carro xoxo. Agora é um andar normal, ó. Você andou, pisou uns 15% do acelerador. Mostra aqui na tela da nossa injeção, da FT. E aí o principal feedback que eu gostaria, até queria que o dono do carro tivesse vindo pra conversar comigo sobre isso, mas como você andou antes e depois, também serve muito bem para essa função. De me dizer assim, o que, que você acha do desempenho do que tá agora pro que era antes. A gente já sabe de número que tem 60% a mais, tá com 160 cavalos e ele veio com 98, 97, então dá um 60% de diferença. Mas eu acho que a principal diferença é o torque, assim, porque a potência máxima vai a 6 mil giros e a gente praticamente nunca anda 6 mil giros, sabe? Você anda assim, ó, você sai numa valeta, pisa, o carro responde na hora, assim. Então, você tá pisando meio pedal. E ele vem crescendo, tá vendo? Você tá com 0,2 de pressão. Ó, dá uma cravada de tudo no pedal. Aí ele não voltou a marcha, ele continuou de segunda. Ó, 0,4 de pressão. Mas você vê que ele vem crescendo linear, ele não vai perdendo rendimento, né? Totalmente diferente. É? Totalmente diferente quando eu penso. Te avisei em cima da hora, né? Muito da hora. Então, é um carro com desempenho agora, tipo, muito bacana, né? É, para assim, você já vai sair pra trás, deixa eu fazer a volta e aproveita já. Oficininha. Bom, essa era a proposta. A proposta era ganhar na faixa de 50%, ganhamos 60%. E o legal é esse torque extra embaixo aí, que a gente tem, encostou, já responde na hora. E funciona coisas legais também, que nesse carro tem um assistente de ladeira, por exemplo. Você tá parando na ladeira assim, você solta o pé do freio e não desce. Ah, não. Ele tem de ladeira tanto pra trás como pra frente. Soltar aqui o pedal, ele fica aí, ó. Aí ele vai deixar uns 5 segundos, aí ele solta. É porque você tá no D, ele não solta, acho que no D. Encosta no acelerador pra você ver. Ele já solta na hora, ele vai andar. Faz aí, ó. Aí ele solta o freio do OBS, entendeu? Se você tiver manobrando de ré, assim, fazendo a baliza na subida, assim, ele faz isso também. Toda vez que você parar, ele aciona o OBS. Que da hora, velho. É umas coisinhas legais que tem esse carro. Esse carro tem umas coisas divertidas que normalmente a gente não espera num carro de passeio comum. Bom, beleza. O ar funciona normal, tudo normal, tá? Só bater a chave e liga. 100% álcool. Só álcool. Eu vou passar no posto. Não tem partida frio, ele pega certinho, tá? Fiz um mapa legal que pega de primeiro. Você não precisa se preocupar com isso. Só bater a chave. Ele nem tem, né, reservatório, nem nada dessas coisas. Tá bom? Então é isso aí. Falou, Marcelo, prazer. Muito obrigado. A gente se vê mais. E quero ver esse carro pronto, montado. Vou falar com ele lá pra gente combinar de mostrar isso aí, que vai ficar bem diferente. Eu acho que não tem nenhum no Brasil. Eu não vi. Também eu dei uma pesquisada, procurei, não achei nada. Bom, vai ser um negócio inusitado. Falou, boa viagem.